só eu dormir com você? No! Peraí, você tá me chamando de cama? Explica o vídeo! Zumbum! Explica! Eu nunca vou fazer isso. Vamos lá, gente, vai ser o seguinte. Cada um de nós vai ter um estilo de câmera pra passar. Infelizmente, o Leozinho não participará desse vídeo. Era brincadeira! Vídeo. Ele pensa que é um peixe. Foi. Ficou mais bonito. Pelo menos melhorou a tosse. Exatamente. E vai ser o seguinte, gente. Cada um vai ficar na sua cama por o máximo de tempo possível. É literalmente isso. O MNB que vai ficar numa cama inflável, obviamente, dentro da piscina. Tomara que fure. O Leozinho vai ficar numa cama de... A Daime, a mais alta do mundo. Tomara que caia. O Robson vai ficar numa cama de... Não sei, não lembro. De ovos. E o meu amorzinho vai ficar numa cama de... Nenhuma. Porta-mala. Mas pelo menos vai ser no porta-mala da Porsche. Não quero saber. Se for em outro porta-mala, não vai rolar o vídeo, porque ela tem que estar em qualidade, meu parceiro. Que dedão. E você, Void? Vai ficar em qual? Eu vou ficar na minha cama, obviamente. Não. Você vai ficar em cima da árvore. Gente, cada um vai ter 5 minutos pra pegar o que vai... Agora, cada um vai ter 5 minutos pra pegar o que vai sobreviver na sua cama extrema. Ou seja, camas. Por que você não tá indo? Você tá parada? Peraí, por que você não tá indo? Por que eu não tô indo? Vamos! Eu não quero ir. A primeira coisa que eu vou pegar, gente, é simplesmente uma escada. Só que aqui, gente, eu tô vendo que temos um problema. Não temos escada! Substituir a escada pelo trampolim. Gente, eu vou ficar aí em cima das árvores. Então, eu não posso ficar naquela lá. Tá estando sol. Então eu vou pegar esse tanto de papelão aqui e vou criar uma casa. Aí, obviamente, eu vou ficar em cima daquela ali. Que tem na sombra, né? Eu não sou besta. Então, gente, eu vou pegar uma bacia de fazer bolo. Porque como eu vou ficar com os ovos, é só bater o ovo aqui dentro, se quebrar, e eu fazer um bolo pra comer lá. Pra eu me sentir bem lá, pra dormir, então eu peguei esse travesseirinho aqui. Primeira coisa, gente, que eu vou pegar pra mim sobreviver é o quê? O telefone, gente, porque eu posso fazer várias coisas. Mãe, me dá meu telefone. Oh, minha mãe colocou cílios. Boa, butterfly, boa. Vou também pegar doce, gente. Aqui tem uma gaveta. Gaveta de vasilhas. É vasilhas aqui. Ah, é vasilha. Se eu vou ficar no porta-malha, com certeza eu vou levar muita água pra eu ficar. E pra ficar confortável, né, gente, eu vou ver se eu arrumo um ventilador e um travesseiro também. Gente, já chegamos aqui no carro dos Rosa e tudo. Eu só não tô sabendo como é que abre isso daqui, porque não tem botão. Ó, apertei. E pronto, agora eu vou entrar aqui. Eita, que bem completo, vem uma barraca aqui dentro também. Eu posso tirar ela? Tem que ficar. Não, é o step do carro. É step? É. Fechou, valeu. Prontinho, gente, já peguei o trampolim? Tênis depois. Não, com a travesseira. Você não pode sair, você já começou o desafio? Sai pra pegar, sai. E prontinho. Eu acho que tá ficando bom minhas estratégias, ó. Eu preciso de mais coisa. Então eu vou pegar aqui um cacho de banana inteiro e uma água com gás. Então eu já peguei a cadeira aqui, gente, aí eu vou pôr a cadeira lá em cima, literalmente. Vai ser isso que eu vou fazer, esse é o meu plano. Como eu falei pra vocês, gente, meu primeiro plano é fazer isso aqui, ó. Eu vou pôr a cadeira, que aí depois vai ser só eu subir e ficar em cima dela, entendeu? Que obviamente ela não vai cair já em cima, né, gente? Aí eu vou ficar sentado nela. Eu acho que eu vou mudar minha tática. Pra não ficar sentindo o cheiro, eu vou usar isso daqui. Eu sou muito esperto, cara. Então, galera, agora já tá tudo... Estrela, isso aqui é meu estrela. Não, estrela, isso aqui é meu estrela. Solta, estrela, solta! Prontinho, gente. Agora eu vou deitar na minha cama, finalmente, pra gente testar ela. Ó, gente, vou pegar as boias aqui, tá vendo? Aí. Muito bom! Tenho boia, comida e meu telefone. Não preciso mais de nada. Já vou começar o desafio porque eu sou hardcore. Tá muito sol, vou começar não. Vou pegar um óculos... É, pessoal, pegaram os meus travesseiros. Então eu comecei e coloquei aqui no cantinho. Vou colocar o meu mini ventilador aqui no canto também. E vou ficar aí. Eu comecei o desafio primeiro que todo mundo. Eu vacilei, que agora o pessoal vai ter uma vantagem na minha frente. Ô, gente, mas uma coisa engraçada aqui, que eu ainda não vi a cama. Como será que deve ser a nossa cama? Se ela é mais alta do mundo e a gente tá no canal da Emily, deve ser uma coisa bem básica e tal. O quê? Prontinho, gente, já estamos aqui na nossa cama extrema e... Eu esqueci o colchão. Agora a gente vai ter que ficar deitado nisso daqui, ó. Mas enfim, eu tenho várias coisas. Tenho um travesseiro. Que eu peguei honestamente. Tenho uma aguinha com gás aqui pra esse sol aqui que vai ficar batendo na minha cara o vídeo todo. E lembrando, gente, eu tenho bastante banana pra comer. Ou seja, eu não vou passar fome com isso aqui. Graças a... Ainda bem que eu tenho água. Então, gente, eu amarrei já aqui embaixo aqui, ó. A cama, no caso...
a cadeira. Minha estrutura já tá feita, ó. Tá bonitinha. Agora eu só preciso de alguma coisa pra subir lá em cima. Vamos caçar uma escada. Gente, o máximo que eu consegui encontrar foi uma mesa. Então eu vou pegar, subir na mesa e vou subir lá. É o que tem pra hoje, meu parceiro. Prontinho, gente. Já tô aqui na minha cama de ovos. Olha como é que eu tô, gente. E eu tenho que me preocupar muito pra eu não quebrar nenhum ovo aqui, gente. Porque senão vai dar ruim. 2 horas depois. Bom, gente, já tô algumas horas aqui. Tive que tirar um negócio que tava muito calor. E até agora eu não quebrei. Ah, não. Eu acho que eu quebrei meu primeiro ovo. Tô Mac Live. Eu acho que eu sou mais de boa, gente. Tô curtindo solzinho, piscininha, chocolate que já tá molhado, não importa, vai ficar bem gostoso. Tem meu telefone e uma boia. É vapo. E um colchão, ó. Tá furado, é uma coisa boa. Ei, meu filho, vou remar aqui. Que é isso? Rema, garoto. Gente, acabei de descobrir que aqui não é muito confortável. Tem essa roda que fica aqui. O meu ventiladorzinho já acabou a bateria. Ó, não funciona aqui mais. E eu tô muito cansada. Eu não vou desistir desse desafio. Eu já faço vários vídeos de 24 horas no meu canal. Dizer que vai ser fácil. 12 segundos depois. Tá difícil. Bom, gente. Até que rolou. Dá até pra ver a rua ali atrás, dá pra ver um pessoal daqui. O negócio é você ficar aqui em cima mesmo. 1 hora depois. Já passou um tempo, gente. O sol tá torrando aqui na minha cabecinha, então eu acho que eu vou ter que fazer alguma coisa pra me proteger. Isso eu consegui, né? Ai, não acredito! Mais um ovo! Gente, eu tô morrendo de fome, então você vai comer aqui meu chocolate, que ele já tá derretendo, entendeu? Não tá um chocolate mais, tá tipo um fundi, sabe? E uma coisa, eu tô com muita sede, mas eu acho que eu não vou tomar água da piscina, porque tem cloro, né? Eu acho que não cairia muito bem, não. Toi! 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 Toi, Toi, vem aqui, vem aqui. Toi, vem aqui. Toi, traz uma aguinha pra mim, Toi. Não, mas você tá no meio de um desafio. Eu aumento seu salário, Toi. 10 centavos. 10 centavos. O Léo já paga 10 centavos. 11 centavos! Gente, com as horas passando, eu acabei descobrindo uma coisa. Isso daqui do banco, olha, da minha irmã, ele sai. Então eu consigo empurrar aqui e consigo empurrar esse lado aqui também. E aí eu posso depois abrir um pouco mais o meu porta-mala e entrar por aqui. Gente, eu sou um gênio. Gente, já faz mais ou menos uns 30 minutos que eu tô aqui. Já começou a dar sede, mas ainda bem que eu tenho a minha água. Graças a Deus... Alguém me ajuda! Gente, olha como tá bamba essa árvore. Eu acho que essa árvore pode cair... olha ela tremendo, olha lá, ó. Eu acho que ela pode cair comigo a qualquer momento, porque eu sou muito pesado. Pode ser que dê ruim. Mas o ovo, tô quebrando tudo! Doi, meu chocolate caiu da piscina, doi! 11 centavos é pouco, você não acha, não? 11,50, tô. Vai, tô! Pega! Isso é incrível. Mas algumas horas passaram, gente. Já consegui passar tudo e tal. A única água que tá ali já tá quente, porque eu acabei focando muito em passar aqui e acabei não tomando. E eu não sei quanto tempo mais eu vou aguentar. Já tô cansada, já tem horas, horas, horas que eu tô aqui. É, gente, basicamente não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta. Mas enfim, gente, é isso. Eu vou ficar aqui de boa. Acho que a gente não vai ter nada pra fazer aqui, mas eu não vou desistir desse desafio. Eu vou ficar aqui até o final. Gente, eu comecei a me coçar, eu acho que eu tomei uma picadinha de algum bicho. Foi no braço. Tá coçando muito meu braço. Tá começando a ficar cheio de pintinha, gente. Olha aqui, vocês estão conseguindo ver as pintinhas que tá ficando? Ai, tá coçando demais, gente. Eu acho que eu vou ter que sair daqui. Gente, até que agora tá mais de boa aqui. Não quebrei mais nenhum ovo e tá tudo certo. Gente, eu já tô sem chocolate, eu tô triste, eu tô no sol. A única coisa que vai me deixar feliz aqui, me distrair, vai ser Stumble Guys. Então eu vou jogar várias partidas aqui, porque eu amo esse jogo e tem vários desafios legais. Gente, já comecei aqui e lógico que eu sou... Ué, mas por que eu tô com o personagem do Robson? Gente, eu peguei o telefone do Robson pra jogar! Ó, já tô pulando aqui. Essa fase é muito fácil, então com certeza eu vou ganhar de todo mundo, porque ninguém chegou ainda. Olha, olha como eu tô pulando, gente. Olha como eu sou boa e eu sou rápida e eu tô girando na piscina, gente. Eu tô indo, só tô girando. Gente, como eu já perdi, eu vou falar aqui uma coisa pra vocês. Vai rolar o torneio do Laser Dash. Então aproveita, fica de olho e não perde. Vou continuar na próxima fase, né, gente, pra ver se eu tenho alguma chance na vida. Eu gosto muito desse, gente, porque ele é um escorregador gigante. E sério, é um dos meus favoritos. Nossa, toma. Eu tô muito boa. Aí a gente vem aqui, ó, pula no jump e... Vai pro escorregador! Agora vocês vão ligar como eu sou boa. Eu sou a mais rápida desse escorregador, gente. Vapo, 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 vapo. Nossa, gente, eu tô surpresa que até agora não aconteceu nada de ruim comigo. Gente, mas a gente não desiste, entendeu? Go power. Aquilo foi só tipo uma fase, entendeu? Uma fase da vida, porque agora eu vou conseguir. Ó, gente, continuando. Vou passar o redemoinho. Passei! Epa, o redemoinho ficou pra trás.
E tô indo, gente. O meu colchão também tá indo. Gente, eu perdi aqui, mas eu não vou desistir, entendeu? Porque isso daqui vai me distrair enquanto eu estiver no desafio. Porque é legal e distrai e vai passar o tempo rapidinho, porque é muito divertido. Tô cansada de ficar aqui, o sol já tá vindo. Eu já tô aqui na frente, eu acho que agora eu vou sentar aqui. E como o porta-mala fecha ali pelo botão, eu não preciso nem sair daqui pra estacionar o carro. Então eu vou tirar o carro daqui. Gente, 2 horas que estamos aqui. Uai, que é isso? Que é isso? Kathleen? Uai, gente, a Kathleen tá pegando o carro e tá indo embora. Como assim? Ah, não tô nem aí. Eu vou focar no meu desafio. Gente, começou a coçar minha perna, meus dois braços. Eu vou ter que sair daqui correndo, porque senão não vai dar certo. Eu não vou conseguir completar. Ou ficar vivo, né? Pelo amor de Deus, eu vou descer daqui, gente. Eu desisto. Gente, eu tava aqui, ó, descendo, e eu acho que foi esse bichinho aqui, ó, que me cutucou. É por isso que eu fico com tanta alergia. Você me fez perder! Então é isso, gente. Infelizmente perdemos, vamos embora. Gente, olha isso, não posso me mexer muito bem, porque olha isso aqui, gente. Quebrou simplesmente todos os ovos. Aqui, mas eu acho que você não perdeu ainda não, Robson. Olha aqui, não. Sobrou um ovo ainda, ó. Verdade, eu não perdi ainda. Isso aqui é a minha última esperança então, gente. Foi coisa do Void. Void! Gente, eu fiz aí com o carro. Eu andei um pouco. Aí acabou a gasolina. A minha irmã veio me xingar, gente. Eu não sei o que eu faço. Eu já sei. Eu vou sair do carro. Eu desisto do desafio. Não tem problema. É melhor do que a minha irmã me xingar. Eu acabei o desafio. Por favor, não coloca isso no vídeo. Por favor, minha irmã. Gente, fez umas 18 horas, não sei. Alguma coisa assim. Eu não sei se eu tô bem. Tô tonto. O céu pra mim tá preto. Pra vocês tá preto? Pra mim tá preto. Mas é isso, gente. Não vou desistir. Não vou. Eu acho que eu tô com fome. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que... Consegui, gente, ficar com o ovo sem quebrar na minha cama. Tô muito feliz, gente, porque eu vivi sendo esse vídeo. Eu nunca ganho nada. Eu nunca consigo ganhar nada. Eu sempre perco tudo. Ai. O que você tá fazendo? Como se isso fosse mudar alguma coisa do cheiro. Uai, gente, quem ganhou então? O que aconteceu? Eu. Não, eu tô com coceira, você acabou a gasolina. Acabou você a gasolina. Quebrou. Alguém furou o meu colchão, espera. Cadê o Leozinho? Cadê o Leo? Ah, ele deve estar bem. Não, ele deve estar bem, ele deve estar bem, ele deve estar por aí bem. Mas se não tiver também, a gente não se importa, né? Ah, vamos lá, Gatão. Ai, tá bom, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gosta de mim, envia meu canal pra todos os seus amigos. Se você não gosta de mim, envia seus piores inimigos. Compra nossas blusas. É, gente, o link tá na descrição. Cadê o Leo? Meu namorado, deve me preocupar ou não? Fica feliz. Você é namorado! 3 dias depois. Eu aguentei.